Mega Drive, o passado é agora. Bom, galerinha, estamos eu aqui de novo e, como vocês já sabem, né, eu criei o desafio Vem na Vibe, né? E qual que é a ideia do desafio Vem na Vibe, tá? Então eu vou explicar aqui nesse vídeo para vocês o que é o desafio Vem na Vibe, como você pode fazer para estar participando, né? E quais são as regras, né? Que é muito simples. Então vamos lá. Desafio Vem na Vibe é um desafio que você tem um ano para salvar 100 jogos, independente de qual console seja, seja no emulador, independente. Você tem o objetivo de jogar 100 jogos. Ah, colecionadora, não tenho tempo para jogar, para salvar 100 jogos, mas eu acho que eu consigo salvar 50. Beleza, então o seu desafio é salvar 50 jogos. Ou então o seu desafio pode ser salvar 20 jogos. Qual que é a ideia do desafio Vem na Vibe? É motivar a galera a jogar videogame e não a comprar videogame. Porque a gente passa o ano inteiro trabalhando para comprar videogame, mas a gente não joga videogame, né? E muitas pessoas, né, elas assistem os jogos pelo YouTube. E isso é, teoricamente, né, o mesmo que nada, porque você assiste um jogo, mas você não sente, né, a emoção, você não vibra, né? Então você só acaba acompanhando uma série, uma franquia, né? E muitas pessoas idolatram isso, nossa, essa série é isso e é aquilo, mas quando você põe em prática, você jogou? Não. Você salvou? Não. Né? Então, geralmente, o cara é gamer de youtuber, né? E o desafio Vem na Vibe, né? Ele tá com essa ideia de proporcionar essa alegria. O grupo de WhatsApp do colecionador já aderiu, né? Já temos, na minha última contagem, tinha 46 pessoas jogando o desafio. Como é que faço para participar, né? Você vai digitar a hashtag desafio vem na vibe, né? Toda vez que você salvar um jogo, tira uma foto do final do jogo, né? Que é o mais importante, o mais da hora, né? E você vai lá e posta, né? Desafio hashtag 01, 02, 03, 04, 20, 30, 16, independente de quantos jogos você for salvando, você coloca, né? Faça a sua listinha. Aqui na descrição desse vídeo tá a minha lista. E aí você faz a sua listinha e coloca desafio vem na vibe, né? Pronto, você já está participando. E aonde que você pode estar postando isso? Para as pessoas verem que você está jogando. Porque teoricamente você fica jogando videogame lá sozinho, tira uma foto, pô, quem vai ver? Como é que é? Será que é engraçado? Como é que... não sei, né? Então, aqui embaixo na descrição tem dois links, né? O grupo O Colecionador do Facebook e a página O Colecionador do Facebook. Entrem no grupo, tá? Porque lá no grupo tá saindo, eu tô sempre postando umas ROMs novas para Mega Drive, né? Então a galera que quiser baixar também, né, já fica participando das atividades, dos eventos, das ROMs e tudo mais, tá? E a página, o colecionador Facebook também, a galera também compartilha muito por lá, né? Mas a prioridade é o grupo colecionador Facebook, mas os dois estão aqui na descrição, tá? E qual que é a regra do salvamento, cara? Quem sou eu para chegar? Né? O desafio Vem na Vibe começou há 26 anos atrás, quando eu comecei a jogar videogame. Então, naquela época, eu simplesmente ligava, sentava e jogava. Acabou. Essa já era a vibe, né? 26 anos depois, eu com 31 anos, eu vou ter que vir aqui ditar qual que é a regra. Não existe uma regra, né? Teoricamente, né? Cada um salva o seu jogo da maneira que você puder salvar seu jogo. Ah, você quer jogar pelo emulador, usar o save state? Salvar o jogo pelo save? Beleza, salvou, né? Põe lá, 01 fulano, salvou, beleza, tranquilo, tá? Todas as listas de postagem eu vou estar postando nos meus vídeos aqui no canal durante o ano de 2020, tá? Então é isso, tá, galera? Ah, colecionador, vale salvar pro emulador? Sim, vale salvar pro emulador. E se eu quiser usar Game Shark, ficar com vida infinita e salvar o jogo? Vale também, cara. Joga videogame do seu jeito, não do jeito que as pessoas querem que você joga. Independente se você salvou na raça ou não, você tá jogando. Então, essa é a vibe, né? Então, desafio vem na vibe. Ah, colecionador, logo nas primeiras postagens do grupo, já vieram os cagadores de regra falarem assim, nossa, ah, mas desse jeito, você salvou um monte de jogo de luta, aí fica fácil completar 100. Aí, ó, salvou todos os Metal Slug salva assim rapidão. Aí você pergunta pra esse cara, meu amigo, ano passado você salvou 10 jogos da sua coleção? O cara vai falar que não, porque o cara não é um jogador. Então, o desafio vem na vibe, ele incentiva as pessoas a jogarem, tá? Então, use a hashtag desafio vem na vibe. E detalhe, outra dúvida, colecionador,
jogos que saíram no Mega Drive e no Super Nintendo. Exemplo, International Superstar Soccer do Mega e do Super. Praticamente são quase iguais a versão, né? É, eu posso adicionar, eu posso salvar os dois, eu coloco os dois na lista? Sim, são dois jogos de dois consoles, né? Por mais que os jogos sejam muito parecidos, né? São jogos diferentes, né? Mas, será que você quer mesmo, por exemplo, dá um outro exemplo, Street Fighter, Street do Mega e Street do Super, as duas são praticamente quase iguais, né? Cara, você realmente quer jogar o Street do Mega e do Super para colocar na sua lista? Por que que você não baixa o emulador e salva do 3DO que você nunca jogou? Entendeu qual que é a vibe do desafio vem na vibe? Porque quando você chegar lá no 3DO, você vai conhecer um outro jogo. E esse outro jogo vai te, ó, abrir os horizontes para você. Você fala, caramba, olha só, mano. Então, essa é a ideia, né? É proporcionar, né? Porque senão o cara vai querer colocar assim, salvar Street do Mega, a do Super, a do Play 1, a do 64, não, a do Play 1, a do Saturno, a do Dreamcast, a do Play 2. Então, tipo, é muito mais do mesmo. Então, procure sempre estar inovando, salvar um jogo que você não salvou. Eu já salvei a do Mega, né, a International do Mega, mas aí, quando eu entrei no desafio, será que eu vou salvar de novo? Ah, não. Será que eu vou salvar a do Super? International do Super é igual a do Mega. Aí eu fui lá e salvei International Superstar Soccer 2000 do 64, que eu nunca tinha jogado, e é 3D e muda, né? E essa é a ideia do desafio Vem na Vibe, tá? Já tem outros youtubers aí também participando e divulgando esse vídeo aí, né? E é isso, tá, galera? Então, não tem teoria, é simplesmente você jogar, tira uma fotinha do final do jogo lá, se você quiser tirar também, mas se você tirar e postar lá na página, você vai motivar uma galera que tá jogando, e aí a galera para de gastar dinheiro com videogame, né? Não precisa você ser rico, não precisa você ter, trabalhar, falar, ah, eu não tenho condições de comprar um console. Mano, baixa o emulador no Google de graça, baixa o emulador, o jogo e joga. É simples, é fácil, né? Não tem teoria e tá todo mundo participando, né? Então, desafio vem na vibe, né? A jogatina aí. Ah, uma outra coisa também. Colecionador, eu estou jogando um jogo de dois, tá? Eu e o meu amigo, a gente salvamos esse jogo. Conta um ponto pra você e um ponto pra ele, né? Um pra cada. Ah, colecionador, estávamos nós dois na última tela e ele morreu na última tela, no último mestre, e eu salvei sozinho. E aí, conta dois pontos, um pra mim e um pra ele? No meu ponto de vista, sim, porque os dois chegaram até o final juntos, né? Tudo bem que não salvaram juntos, né? Mas foi uma dupla, foi uma equipe. Um caiu, mas o outro conseguiu completar o objetivo. Ah, colecionador, mas eu não acho certo, porque se um morreu e só um salvou, quer dizer, tudo bem, faça da maneira que você quiser, né? Não estamos aqui para ditar regras, né? Estamos aqui para proporcionar alegria e divertimento e participação. Então é isso, tá, galera? Então, toda vez que vocês forem postar, hashtag desafio vem na vibe do colecionador, emoções fortes podemos sentir. Vou ficando por aqui, forte abraço para todo mundo e os links estão na descrição do vídeo, beleza? Mega Drive, o passado é agora! Uhul! Vem comigo, Prust!